Adianta seu joelho. Adianta o joelho pra frente. Vamos, vamos. Vai quebrando agora, vai quebra. Quebra e passa. Bora. Marcos Antônio da Gira. Pega as costas, pega as costas. Categoria faixa preta. De atacar, bota um gancho, vai pro lado de ataque. Vamos, bota um gancho, vai pro lado de atacar. Bora, bora, pressão, hein, pressão. Vai pro lado do gancho, vai pro lado do gancho, André. Vem pro lado de cá. Boa!